episódio do De Férias com o Ex, A Ressaca. Pegar leve não tem nenhuma opção. Essa opção não existe. Eles continuam ligados no 220. Segura o martelo, doutor. E tem guerreira na luta pra não entrar na bad. Tô sofrendo, viu? Mas é sobre isso, né? Agora eu aprendi, eu acho, né? De